Olá, turminha! Vamos fazer a correção do livro APS de hoje, páginas 126, 127, 128 e 129. Então, abrindo aqui na página 126, nós temos duas letras, um som, LH. Então, nós já lemos aqui o início, né, no começo da aula, atividade 1. Leia em voz alta a palavra. Então, vamos lá, ó. Colherada. Ah, quantas sílabas tem essa palavra? Colherada. Quatro sílabas. Ponto final. B. Conversem sobre como pode ser separadas as sílabas dessa palavra e registrem aqui. Então, aqui, ó, só da professora fazer o arco para fazer a leitura, já deu para perceber. Então, vamos lá, ó. C-O. Lhe. L-H-E. Ra. R-A. Da. D-A. Então, olha lá. Colherada. Copie a sílaba que tem a letra H. Então, o H está aqui, né, ó, na sílaba lhe. Indo para a página 127, nós temos aqui, ó. Então, a professora já explicou no início da aula, né? Nós temos que modificar a palavra que está em negrito, colocando o H após o L, igual nós fizemos no vídeo que a professora enviou para vocês do som da LH, certo? Quem não viu, vai lá ver. É muito importante, que lá que eu expliquei esse sonzinho. Aqui estamos só exercitando, tá bom? Eu levo na mala uma bonita. Então, aqui, ó, vou pegar a palavra mala. E aqui, logo após o L, eu vou colocar H. E agora o A. E aí, o que que virou? Vamos fazer a leitura de novo. Eu levo na mala uma bonita malha. Viu? Então, de mala virou malha. Agora C. Quem acende a velinha é uma. Então, a palavra velhinha aqui que vai ser modificada. Então, ó, V com E, L. Agora eu vou colocar o H aqui. E NHA. Olha lá, agora ficou. Quem acende a velinha é uma velhinha. 3. Junte as sílabas e encontre na pizza o nome de cada ingrediente. Mas era para escrever só os nomes com LH. Então, aqui, ó, alho, nós já encontramos, né, ó. E escrevemos aqui. Essa aqui, nós vimos que não tem LH, ó. Aqui é tomate, mas não tem LH, então não vou escrever. Agora aqui, ó. Lho-mi. Ah, não dá certo não, pro. Milho. Agora deu. E tem LH. Então, aqui eu vou colocar milho. Deu certo esse aqui. Agora aqui, ó. Ixi, não tem LH, professora. Eu li aqui que é atum, mas não tem LH, então essa aqui eu não vou copiar. Agora aqui, ó. Milhoto. Milhoto existe? Não. Tolhome? Tolhome também não existe. Tomilho. Tomilho existe, é uma erva utilizada para tempero. Então, tomilho. E tem o LH, né? Ó, tomilho. Então, essa aqui a gente conseguiu. Agora aqui, lhomo. Ixi, pro tem LH, mas lhomo não existe, então vamos inverter. Molho. Ah, molho existe. Então, a professora vai escrever também ali, ó. Molho. Certo? Agora aqui, ó, não tem LH. Tem L, mas não tem o H aqui.
Aqui é cebola, mas como não tem LH, eu não vou escrever. Agora aqui tem LH, ó. Vierlia. Não. Erve. Ah, ervilha. Ervilha. Muito bem. Tenho LH. Então, eu vou escrever aqui ervilha. Então, aqui ficamos com alho, milho, tomilho, molho, ervilha. Certo? As outras que a professora não colocou é porque não tem LH. Aqui, nós fizemos a leitura das palavras, né, na atividade 4. E aqui nós tivemos que separar em sílabas. Então, a primeira nós já separamos juntos. Vamos para a página 128 para terminar de separar as que a professora não separou no primeiro vídeo. Então, aqui eu tenho a palavra filha. Filha. 2 sílabas, ó. Filha. Esse quadrinho não foi usado, eu vou fazer um xizinho. Então, eu tenho 2 sílabas, ó. Foram usados 2 quadradinhos. Filha. Agora aqui. Olho. Novamente, ó. Olho. 2 sílabas. Então, 2 sílabas. Agora aqui. Telhado. Essa já é maior. Telhado. 1, 2, 3 sílabas. Que letra ficou sempre junto do H? Então, olha lá, aqui está o H, aqui está o L. Aqui está o H, aqui está o L. Aqui está o H, aqui está o L. Então, sempre junto do H ficou a letra L. 5. Leiam o trecho de um poema com a professora. Então, ó, a professora fez uma leitura com vocês, tá bom? E vocês deveriam ler aí em casa só essas palavras em voz alta. Vocês conseguiram? Vamos lá, então, ó. Embrulhou. Conseguiram essa? Próxima. Borbulhar. Agulhar. Orgulho. Bagulho. Certo? Então, quem não conseguiu ler sozinho, volta aí o vídeo e lê com a professora novamente. E agora, para finalizar a página 129, a professora já começou a fazer com vocês, né? Que é completar esse bilhete que estavam faltando algumas palavras. Estava faltando algumas palavras. Então, ó, nós já completamos. Filha, fui trabalhar. Tome cuidado com as abelhas. Uma delas picou a minha orelha. Não se esqueça de... a horta. Então, de fazer o que com a horta? De malhar a horta? Ah, acho que não. De coelhos a horta? Não, pro. De bolha a horta? Não. De molhar a horta? Ah, essa parece que sim, pro. Piolho também não vai dar certo ali. Olho não, pilhas não. De ajoelhar a horta? Também não faz sentido, né? Molhar faz mais sentido. Então, não se esqueça de molhar a horta. E alimentar os... molhar já foi. Alimentar os malha. Os coelhos. Olha lá, os coelhos. Os coelhos. Combina até o finalzinho, ó. Eu acho que é essa. Bolha não dá certo. Alimentar os piolhos? Ninguém alimenta os piolhos, né? E também não tem S aqui. Olho, alimentar o olho? Não. Pilhas, ajoelhar? Também não. Então, ó, alimentar os coelhos. Volto mais tarde, mamãe. Então, turminha, nós utilizamos aqui as palavras trabalhar, coelhos, molhar, abelhas e orelha. As outras palavras estavam aqui só para confundir a gente, tá bom? Se você errou, é só corrigir agora também. E esse textinho aqui a professora deixou como um desafio, né, para vocês enviarem a leitura. Mas para quem não conseguiu ler nada e ficou curioso, a professora vai ler agora para vocês, tá bom? Havia
uma telha e sobre ela havia uma abelha. Havia um galho e embaixo dele havia um telhado. O galho despencou, a abelha voou e a telha no telhado ficou. É isso, turminha. Essa foi a atividade de hoje de língua portuguesa. Espero que vocês tenham conseguido fazer. Espero que o vídeo do LH tenha ajudado bastante, que lá que a professora ensinou o sonzinho, aqui nós só fizemos atividades, né? Treinamos. Precisando da professora, se ficou sem entender alguma coisa, é só mandar mensagem. Beijinhos pra vocês e até mais!